Olá pessoal, hoje eu vou trazer para vocês um vídeo sobre enxertia. Você que é fã da enxertia aí, vem comigo nesse vídeo que você vai ver que enxertia top. Mas antes pessoal, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação para você estar sempre recebendo os novos vídeos. Então, aqui eu já vou começar explicando para vocês. Tá aqui o meu canivetinho, eu tenho aqui algumas gemas nessa madeira, mas só que a gente tem que tirar a ponta da madeira, com o tempo, com 3 dias de antecipação, para poder inchar essas gemas aqui, ó. Você vem, tira a ponta da madeira com 3 dias de antecipação, aí essas gemas aqui vem tudo incha. Quando ela inchar assim, aí o que que nós vamos fazer, né? Vamos para a retirada da gema. Você pode colocar bastante força aqui, tá? Pra gente cortar mesmo até na madeira. Canivetinho bastante afiadinho. Aqui nós estamos tirando, pessoal, a gema que vai ser enxertada ali. Se essa gema vai ser enxertada ali, o que, que eu tenho que fazer? Tomar o máximo de cuidado para mim não virar ela numa posição ao contrário. Uma vez que eu cortei ela, agora eu vou retirar ela da madeira. Então pessoal, uma vez que a gema está retirada, aqui ela deu alguns quebradinhos aqui, mas ela tá, a gema está em perfeito estado, ok? Aqui ó, a geminha aqui está em perfeito estado. Então o que, que nós vamos fazer? Eu vou medir ela aqui ó, na madeira, para a gente estar cortando do mesmo tamanho. Aí eu tenho que abrir uma janela aqui do tamanho dela. Ok, aqui ó, agora a gente vem com essa gema aqui ó, colocou a gema, agora é só vir com o fitilho, só que a gente tem que apertar bastante esse fitilho. Vou apertar aqui para vocês verem, ó. Essa aqui pessoal, parece que eu esqueci de falar com vocês, essa aqui que eu tô colocando é uma amora portuguesa, ela é outra espécie. Essa aqui que eu tô fazendo é uma amora comum. E essa que tá, essa gema aqui que eu tô fazendo é a gema da amora portuguesa. Então é bom a gente fazer assim, porque você pega aí duas espécies e uma planta só. A gema, pode observar aqui, ó, sempre bem amarradinho, e a gema ela tem que ficar descoberta aqui, ó. Eu não tô cobrindo ela, ó. Pode observar onde ela tá. Ela tá descoberta, ela tá bem inchadinha, porque já tem 3 dias que eu cortei. Você vem, corta a ponta do galho e deixa a gema inchar. Na hora que a gema inchou, é fácil. É só vir, tirar a casca, igual eu tirei aqui, tirar. Vim na madeira sem enxertada, tirar, né? Abrir essa fenda aqui e tá fazendo o seu enxerto aí, ó. O resultado, pessoal, com 15 dias, vou mostrar para vocês como vai ficar o seu enxertinho aí com 15 dias. Aqui tô cortando o fitilho todo.
Tá meio escuro assim, pessoal, porque tomou uma chuva de ontem para hoje, mas tá bem pegadinho. Pode observar que tá pegadinho, olha. Olha que legal. Essa aqui é a amora portuguesa enxertada na amora simples. Aqui, olha como que ela ficou bonita. Agora só vai dar outra brotação aqui. Você pode cortar em um lugar que não tem gema. Tipo esse lugar aqui, ó, que não tem gema, você já pode cortar nele e vir enxertar uma gema aí, ó. Se você gostou, se inscreve aí no canal, deixa aí o seu gostei, compartilhe para que o nosso canal possa crescer mais e mais e mais. Muito obrigado, aquele grande abraço do seu amigo Edson Silva.